Vamos lá, galera do canal, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. Não queria não, mas foi decidido. Hoje a gente vai fazer a despedida do meu som. Despedida aí do som de qualidade. Foi bom enquanto durou, né? Mas fazer o quê? Pra a gente conseguir coisa melhor, a gente tem que se desapegar de algumas. Então a gente vai estar desapegando desse som aí agora. E vamos estar começando aí um novo projeto, o projeto do paredão. Paredão não, uma paredinha por enquanto. Paredão é mais na frente. E é isso aí, você que não é inscrito aqui no nosso canal, já aproveita aí, já se inscreve. Já deixa aquele seu médio like aí topado para dar essa força pro canal crescer. Hoje a gente tá indo aqui no Parque Leão, né, fazer aquela zoada. A despedida do som de qualidade, é isso aí. Vamos tirar o som, vamos começar a erguer a paredinha. E... só triste, né? Desapegar. Bora para o vídeo. Bora, galera do canal. Começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. E como é que nós estamos aqui hoje? Os caras já tá aqui. Leandro. O Júnior. O Wilson aí, ó. Já estamos aqui. Eu acho que mais tarde vai ter um racha aqui, ó. Daqui a pouco. Ó, o golzinho aí já tá na expectativa aí, ó. Tirar um racha daqui a pouco aí, ó. Golzinho. Quanto som de qualidade. E você que não é inscrito aí no nosso canal aí, já aproveita e já se inscreve. Já deixa aquele seu médio like aí, ó. Os caras tá tudo ali já, ó. Chama na borda. Chama. Aí, ó. Já tá queimando a carne aqui já. Ó os caras aí, ó. O William. Bora. O brother dele. Correto não? Júnior. Só Júnior aqui, só ali tem dois, mas Brabo. tem dois ali já. É só Júnior. Aí, ó. Estão regulando aqui pra abrir o som daqui a pouco. Bora ver a bagaceira, se presta. Testando aqui o som do golzinho aqui pra ver se vai aguentar a saveta. Será que vai aguentar? Daqui a pouco. Aí, ó. Chorrão aí de raça aí, ó. Alô, Micael do Açaí, tamo junto, hein? Hashtag... Quando ele vai lá, ele vai pra lá mesmo. Aí, ó.
só o outro. Sabadão, só sucesso. Nós queríamos rachar, mas não adianta não. Tá, com o negócio de racha aqui não deu muito bom não. Aqui é 4 drive, 4 Twitter, 2 grave e 4 média. Aqui é 2 grave, 4 drive e 2 Twitter. Aí não adianta não, pô. É só pra arrumar confusão, só pra dar conversa. É melhor ficar do jeito que tá mesmo, sem racha mesmo. Aqui espazinho é só o ouro aí, ó. O pessoal já tá indo embora e vamos lá. Bagunça, bagunça. E o Palio TBT tá chegando aí, ó. Sábado e domingo eu solto o pipi e jogo fora. Dance com tranca, dance com emoção. Eu sou o Jonathan da Nova, sou o Jonathan da Hoje a tropa te ensina o passeio que é sensação. As novinhas tão gostando, tão descendo com tesão. Já chegou a sexta-feira, vou ligar meu paredão pra beber. Palio TBT, Jânio Quadros aí, ó. Feira, Palio TBT aí, ó. A bagaceira aqui foi feia. Projetinho aí todo Nicola aí, ó. Faz o seguinte, ó. Completo. Devagarinho até embaixo. Vai por embaixo. Peguei uma novinha e saí para o forró, forró interior. Pra ele que se fica melhor, mostra aí como se dança o cacanaca no forró. E taca a novinha pode arrochar. Pra vocês com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade. A gente tava lá no Parque Leão lá, ó, fazendo aquela zoada, fazendo aquela bagaceira, né? A gente ia fazer um rachazinho lá com gol, só que não deu certo. Depois chegou o Palio TBT lá do Jânio, só para testar, tinha acabado de fazer o alinhamento. Depois a gente vai fazer a filmagem dele completo, explicar o que tem naquele Palio lá. Tá todo mundo mudando projeto para rachar com ele, né? Vamos ver o que vai dar aí nos próximos vídeos. E é isso aí. Pra você que tá gostando dos nossos vídeos aí, se inscreve no canal, deixa aquele seu médio like, dá essa força aí pro canal crescer, beleza? E vamos até o próximo vídeo, beleza? Valeu!